Vamos agora para a selva de pântano. Selva de pântano, tá certo? Entrei agora numa selva escura, Triste. mas não tenho medo, vou seguir minha aventura. Só aí, herói. Sei que a todo instante posso ver algo mirabolante, mas imaginei ver um cogumelo ambulante. Ah, meu Deus, abelhas! Eu odeio abelhas. Se eu tivesse subido ali. Ah, Deus. Também não sei, agora não vai ficar mais medo, porque você tá entrando em lã. Ah, esqueci de colocar não perturbar, sou burro. Aqui eu tenho que esperar mesmo, não tem o que fazer. Foi 3 minutos e 3. Ah, que droga, eu sempre demoro pra pausar.